O Gohan voltou, pivete. Voltou com força máxima. Então, maluco, mais um episódio de Dragon Ball Super, episódio 90. E aqui, Gohan versus Goku, Piccolo versus Tenshinhan. Certo que os dois foram meio que background e tal. O Tenshinhan fez basicamente nada. O Piccolo fez uma coisa e, tipo, foi legal. Mas, basicamente, é Goku versus Gohan. Agora, esse episódio na questão de animação, logo de cara, muito boa. Puta merda, animação desse jeito, eu quero em todas as lutas. Nunca mais queremos ver a animação do Goku versus o Freeza, o Beerus versus Goku, o nego todo deformado e tudo mais, ou aquelas animação do Naruto que o nego tá com uma cara de mongoloide assim. Não, Dragon Ball Super tá trazendo a qualidade que é merecida para a série. Legal, pontos positivos aí. Em questão do episódio, como a luta, de novo, a Toei vem com a inconsistência nos poderes de luta dela. Não sei por quê, sabe? Não faz sentido nenhum. Poderia especificar muito bem qual é o limite do Gohan e como ele fica ali, sabe? Porque o Goku, ele começa a lutar sério numa parte do episódio. Então, aí já dava pra estimar. E aí, o Gohan é o quê? Ele libera a forma ultimate dele e tudo mais. Pra mim, pareceu que, você arredondando pra baixo, o Gohan seria o Goku Super Saiyajin 2 com a essência de Deus. Porra, meio fraco, né? Agora, arredondando pra cima, ficaria em que o Goku lutando sério, Super Saiyajin Blue, é o Gohan Ultimate. É tipo, uou, foda, entendeu? Que poderia botar aí o Gohan no mesmo patamar, mais ou menos, que o Vegeta. Só que sem o Ki de deuses e tal. Então ele teria meio que uma desvantagem. Mas eu acredito que fica naquele meio, sabe? Não é um, também não é outro. Também não é Super Saiyajin 3. É mais ou menos ali no meio. O que, sei lá, é uma estimativa. Porque a Toei, ela não consegue dar um... Não quero números, cara. Só simplesmente, ó, o Goku sério, lutando desse jeito, ele é equivalente a tal. Vamos esperar essa luta aí no mangá do Toyotaro, sabe? O mangá do Dragon Ball Super. Talvez aí tenhamos algum tipo de conclusão um pouco mais específica. Ao final da luta, é decidido que o Gohan vai ser o líder do time do Universo 7, o que é uma escolha óbvia, porque ele sabe bem mais a estratégia. Você vê mais ou menos isso na luta com o Piccolo, onde o Gohan e o Piccolo estavam ali em sincronia quase que perfeita e tal. Ele dando ordens, ele tentando ajudar um ao outro, sabe? Bem interessante. Enquanto a luta do Goku e o Tenshinhan, você claramente via que os caras não estavam na doida ali, sabe? O Goku dizendo, mano, ataca tal, e o Tenshinhan, onde eu estou, onde eu estou. Levou um sabacu do Gohan e tudo mais. Eu tenho achado meio que decepcionante, é que pra mim deveria ter aparecido um poder a mais, sabe? Você poderia ter colocado o Gohan Ultimate, mas tipo um glimpse de alguma coisa a mais. O que daria, pelo menos pro Gohan utilizar aí, sei lá, o Ki dos deuses e tal, porque, bem, você botou o Trunks usando ou disputando ou sendo igualmente forte a um cara com Ki de deuses e tal, porque o Gohan não vai ser. O roteiro é muito inconsistente em Dragon Ball. Eu não tô dizendo só em Dragon Ball Super, não. É em Dragon Ball no geral. É super inconsistente. Uma coisa deveria acontecer com todos os personagens ou um ou outro, mas acontece só com um específico porque roteirismo, sabe? E o próximo episódio nós vamos ter a parada lá do Majin Buu indo dormir e a possível aparição e a incrementação do Freeza no time do Universo 7 para lutar no Torneio do Poder. Também nós teremos talvez alguma coisa mais interessante no quesito dos outros universos, pegando seus lutadores, que aqui nós tivemos com o Universo 10 e tal, que foi um pessoal meio bombado, whatever, tanto faz, ninguém se importa. Então cortei já o Universo 10 aí, tomara que os próximos universos tragam designs de personagens mais interessantes. Pois é, mano, não se esqueça de clicar nesses dois vídeos aqui, e para lugar de investir, contar isso e tudo mais. Também comente aqui embaixo o que você achou do episódio 90 de Dragon Ball Super, se foi bom, se foi ruim, o que você espera aí pro futuro. Acredito que o Freeza vai participar do Torneio do Poder. Eu acho uma ideia merda, mas se acontecer, aconteceu, sabe? Você não pode fazer muita coisa aí. Toei, por favor, não faça isso. E caso o Toyotaro não faça, ainda bem, mas eu duvido muito. Tem umas coisas que não dá pra passar, sabe? Pelo amor de Deus, não faça o Freeza ser um mocinho, cara. Ele tem que trair as pessoas, por algum motivo, eu não sei. Ele tem que tentar conquistar o universo, alguma merda assim. Ah, também se inscreva no canal e tem o site Multiverso Geek na descrição desse vídeo.